Ana Cristina! Juma tem contra-ataque do Flamengo, pancadaça da menina! Ana Cristina! Flamengo vem no gás, Ana Cristina! Pra você curtir de novo, que bomba! O capricho da Jussiele nessa preparação ali no ataque da Tiffany. Mais uma vez a bola no fundo. Veio na Gabiru. Ana Cristina se virou pra cima de um duplo. Tinha Miami e tinha Tandara contra ela. Ana Cristina se virou pra cima de um duplo. Pra no fundo. De novo Mari. Fabiola e Ana Cristina. Amigo, 7-6. Muito difícil de se encontrar. Fabiola. Que bola sensacional da Ana Cristina! Se tivéssemos público, essa valeria o ingresso, Capitão Nauber. É, impressionante. Impressionante. Vou falar muita coisa, não. Lorena, Valquíria, Ana Cristina, pra baixo, pra baixo. 16-15 de novo. Ela foi tirar essa diagonal, não sei de onde. A Ana dá um tapa na bola, Camila Gomes levanta, Ana Cristina para explorar o bloqueio e empatar o jogo. Tá tudo igual, 24-24, Marco Freitas. Ana Cristina para explorar o bloqueio e empatar o jogo. Gabiru, Juma para Ana Cristina. Bola de aquecimento da Ana Cristina. O Juma para Ana Cristina. Bola de aquecimento da Ana Cristina. Camila Gomes, contra-ataque do Sesc Flamengo. Ana Cristina. Que bola foi essa na pequena diagonal? E uma chance para Camila Mesquita. Defesa da Camila Gomes. Vem a Ana Cristina de novo. Bola de aquecimento da Ana Cristina para fechar o set. Vem a Ana Cristina de novo. Bola de aquecimento da Ana Cristina para fechar o set. Recepção da Amanda, Juma no levantamento. Ana Cristina. Já tomou uma pedrada ali na paralela. Um pouquinho em pé. Por pouco não foi no rosto. Ana Cristina.